the sunshine and the day. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in the day. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Starts to fade, feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past be filled with smoke, and I will try to fix what has been broken and take this weight off my shoulders, cause I know yesterday ain't coming back. I'm gonna let the past stay in the cold. I will listen to the ocean, let its unsaid words be spoken, and I'll let my mind be carried by the waves. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Starts to fade, feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se você é novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos. Já aproveita e faz parte da nossa família, tá bom? Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra ser notificado todas as vezes que eu postar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é isso aí que tá passando na telinha pra vocês. E está aqui na descrição do vídeo o link também, é só clicar que você já vai lá pra me seguir, tá bom? E você que já faz parte aqui do nosso canal, seja muito, muito bem-vinda a mais um vídeo do canal. Muito obrigada pela companhia de sempre, eu sou muito grata por isso. E, meus amores, no vídeo de hoje, vocês já viram que eu comecei, né, fazendo um banho premium na Marissa. Lavei o cabelo dela, cortei a unha, pintei do jeitinho que ela gosta, cortei o cabelo dela também, gente. Lembrando, gente, que eu sempre cortei o cabelo dela em casa, tá? E aí, é isso, gente, aí fiz isso, e aí agora eu tô aqui iniciando o vídeo pra vocês, e adivinha o que vamos aprontar? Eu, minha mãe, minha cunhada, mozão, meus irmãos pequenos, vamos inventar de pescar. E aí, o que eu vou fazer? Aproveitar pra gravar tudo pra vocês. É, vamos ver como que vai ser essa pescaria, como que vai sair, né, gente? Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar o vídeo de hoje. Lembrando que depois disso eu vou ver o que eu faço mais aqui com vocês, tá bom? Eu pretendo fazer algumas coisas ali na minha cozinha. O que der pra mim fazer, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Então é isso, meus amores. Chega de falar e vamos pro vídeo. Então, olha só, já cheguei aqui onde a galera está. E olha, todo mundo resolveu vir pescar hoje. Samarita, Luan, o Nen, dizendo ele. A mãe tá ali. A mãe, eles vieram dentro da fazenda. Minha filha, a mãe, ela levou uma ferrada de maribondo na perna, já bem na veia. Até o Telzinho tá no meio. E o Nen. E aí, a gente... É, antes a gente já pescava aqui, né? Acho que eu já mostrei vlog pra vocês aqui. Aí, esse dia, a Samara veio... Aí pegou bastante aqui, viu? Bastante piabinha. Até mostrei pra vocês lá no Instagram que ela postou fritando. Mas pega bastante piabinha, gente. Aqui, ó. E ali também, do outro lado, tem outro riozinho. Que é no tubo, né? E aí, eles estão aqui. Ó lá. Viu? Caiu. Tu viu essa Maria pegando uma? Só que caiu. O Luan já pegou uma, inclusive. Duas, foi? Foi duas já. Ó. Um caralho e uma piaba.
É muito bom de pegar piaba aqui, gente. Muito bom mesmo. Então é isso. Aí eu vou gravar um pouquinho da nossa pescaria pra vocês. Trust you and jump down. Woo! Won't let anybody come near. I'll fix it on my own. 29 years I've been the same. Trying so hard to run from shame. But how long can I keep up the pace? To fool myself, I don't need grace. Do nada, nossa pescaria veio parar em outro canto. Começou a chover lá, a gente fugiu da chuva de lá. Quando chegou aqui, tava chovendo também. Aí o Luan tá ali na ponte, ó, pescando lá de cima da ponte. A mãe tá pra ali. E o Miso com o Theo, tava lá no carro porque tava chovendo. Aí passou a chuva, ele quis sair. Eu tava lá vendo umas comprinhas, assim, que eu tinha visto, que eu comprei, né? Aí chegou os pacotes. Aí não aguentei a ansiedade e abri logo, tava no carro. Vem aqui. Minha mãe tá ali. Pegou alguma coisa, mãe? Você viu os peixão que ela pegou? Nadinha, mãe. Bem que tem essa mãe, tá pra mudar ali. Pra umas grotinhas que tem ali pra trás também. Tá seco, né, aqui? Tá seco, né? Ai. Pescadora mais fraca de que vocês têm é aquela dali. É a grande. E aqui, esse rio aqui é onde a galera se reúne pra tomar banho no final de semana, ó. Ah, tá até seco, mas fica, enche muito, enche, gente, aqui fica bem cheião. Ai, ai. É isso, acho que a gente já vai embora, porque nossa pescaria deu fraca hoje. Mas os meninos pegaram algumas piabinhas. Verdade, hora dos peixes. Hora da verdade. O maior do que o... Vai dar um fritinho. O menino faz farofa aqui. Aqui a gente já dá uma farofinha pra eles. Até porque piaba não cresce muito, né? Praticamente é isso, são os tamanhos delas mesmo. Piaba na uma sua, uma minha. Grande essa daí, ó. Só os caras pegou uma, pelo menos. O Lua pegou mais. Foi. Esse pessoal tão com muita fé de pegar mais peixe, gente. Olha onde nós reparar agora. No pontilhão. Pescar. Aqui sempre quando a gente passa, dependendo do horário, tem gente pescando. Principalmente à noite. Se for final de semana, às vezes de dia, tem gente pescando aqui na beira. Então a gente acredita que tem um peixe. Porque a gente vê gente direto de todo canto. E pelo jeito tem gente pescando. Que tem um carro lá do outro lado encostado, lá, ó. É, vimos. Mamãe, eu morro ali pra trás. Tô aqui com o Theozinho no colo, né, Titu? Tá caindo de sono, mas não dorme. Ó. Olha a ponte de perto pra vocês verem como isso aqui é. Olha isso. Né, Nen? Uhum. Aqui, gente, se a gente for olhar direitinho, minha filha, a gente não tem coragem de passar de carro nem. A gente olhar assim e se tivesse outra escolha, a gente não andava por aqui, não, porque realmente é muito perigoso. Eu só atravesso aqui andando. A mãe desce pra passar andando. Eu não. Eu respiro. Respira o fundo, prenda a respiração, nem pisca e passa. Eu não deixo, não. É muito grande pra ir andando. To be sure you hear my call. Darkness around me and I don't know why it's so hard to let go.
wasted my time. And I'll say I didn't know better, but the truth is I was weak and scattered, afraid of the blame. 29 years I've been the same, trying so hard to run. Gente, nossa pescaria não deu muita coisa não, deu só umas 5 piabinhas. Estamos indo para casa e, gente, vocês acreditam que a gente aqui, ó, todo mundo aqui pescando. E aí dois rapazes caiu de moto bem ali, ó. Aí o Milton ainda pegou um pedacinho, vou até ver se eu consigo acrescentar aqui nos stories para vocês. Ou aqui no vídeo para vocês, porque na hora o Milton estava gravando stories, né? Aí não pegou eles caindo, mas pegou o barulho e o Milton conseguiu pegar eles lá no chão ainda, tadinho. E o rapaz se machucou o pé, porque a moto caiu por cima do pé dele. A gente já vai embora pra casa. Amores, agora são 2h40 da tarde. Eu acabei de lavar uma loucinha aqui do dia a dia mesmo. E vou pegar essa cozinha pra dar uma faxina agora. E vou mostrar algumas coisas pra vocês. Não prometo faxinar detalhadamente junto com vocês, porque tem muita coisa pra fazer. E se eu for fazer, como eu já gravei muita coisa, vai ficar um vídeo muito longo. Porém, gente, eu quero dar uma geral mesmo aqui nessa cozinha, gente, porque ela tá simplesmente esquecida. Passei por alguns momentos difíceis em relação à ansiedade esses últimos dias, né? E aí, gente, acontece que alguns cômodos da minha casa, na verdade, mais aqui a cozinha, né, eu deixei, tipo, abandonada, gente. E aí, tipo, ficou só por cima mesmo, sabe? Ah, pra quem fala, nossa, a casa já... Ah, isso aqui já foi de hoje, que a gente ficou entrando e saindo, tá? Mas, assim, pelo menos o aspirador e a vassoura no chão passa todo dia. Mas eu quis dizer em relação a isso. Mas também pra vocês verem a realidade, gente. Nem sempre tá mil maravilhas, tá? Tem bagunça sim, tem sujeira sim. É uma casa real, gente. Então, é isso. Olha, aí como eu falei pra vocês, lavei umas loucinhas ali do dia a dia mesmo. Vou secar e vou guardar. Porém, gente, vou tirar as coisas, algumas coisas do armário. Principalmente os talheres ali daquelas gavetas ali. Vou lavar tudo. E vou tirar muita coisa aqui que também eu não uso há bastante tempo. Coisas que tem demais, sabe? Vou tirar pra doar, pra dar pra quem precisa. Para as minhas cunhadas, para minha tia, para minha mãe. Enfim, a minha mãe também já tem tanta coisa. Mas eu vou tirar, gente, muita coisa aqui. Vou deixar só o que eu uso mesmo para facilitar mais no dia a dia, sabe? E deixar as coisas que eu sei que eu vou usar em certas ocasiões. Mas coisas assim que eu sei que não, tá, não dá para usar mais, que eu não uso, tipo assim, há dias, né? O que eu vou fazer, gente? Vou limpar tudo, esses armários por dentro. Vou tirar tudo que eu não uso há dias e que eu sei que eu não vou usar. Se tem dias que eu não uso, é porque realmente eu não vou usar. Então, eu não preciso. Então, vou passar pra quem precisa, né? Vou tirar as coisas dos armários tudo. Eu acho que por dentro, eu não vou mostrar organizando pra vocês. Vou me dedicar mais nessas partes assim que fica aparente, mesmo pra não ficar enjoativo, né? Tipo essas partes aqui. Mas por dentro, eu acho que eu não vou mostrar a organização, não. Mas aí eu vou tirar as coisas e o que eu tirar, eu vou mostrar pra vocês o que eu tirei, tá bom? Pra passar pra frente. Aí depois a gente vai indo e eu vou gravando tudo pra vocês e colocando uma musiquinha legal pra vocês ouvir aí, tá bom? Vamos! Trust you and jump down. I'll keep my status quo up here. Won't let anybody come near. I'll fix it on my own. 29 years I've been the same, trying so hard to run from shame. But how long can I keep up the pace? To fool myself, I don't need grace. Why I wasted my time.
I say I didn't know better, but the truth is I was weak and scattered, afraid of the blame. 29 years I've been the same, trying so hard to run from shame. And I will not keep up the pace, to fool myself I don't need grace. Will you be there to catch my fall? Need to be sure you hear my call. Darkness around me and I don't know why it's so hard to let go. Why it's so hard to let go. Will you be there to catch my fall? Need to be sure you'll hear my call. Parece que eu não fiz nada aqui na cozinha, mas eu fiz muita coisa, tá? Muita coisa mesmo. Primeira coisa delas é que eu venci as louças, tanto as que já tinha aí, quanto as que eu tirei pra lavar também, que eu achei que tava precisando pra lavar. E não mostrei pra vocês organizando, mas organizei algumas gavetas. Vou mostrar pra vocês como que ficou agora. Primeiro aqui, né, a das colheres, que eu limpei todas as gavetas, gente, e passei a bucha mesmo. Acho que essa parte eu até mostrei pra vocês, porque tava suja. E tirei tudo, todas as colheres, todos os talheres pra lavar, todos mesmo. Aí eu organizei aqui em cima, gente, deixei todas as colheres aqui em cima, todas mesmo, ó. Até as pequenininhas de sobremesa e as pequenas, que é das crianças também. Aí deixei assim porque praticamente é o que a gente mais usa, é só o Mo que tem costume de comer com garfo e faca, mas aí já fica fácil. Deixei aqui na segunda gaveta todos os garfos e facas aqui nessa segunda gaveta, achei que ficaria mais organizado e menos amontoado, né? Aí eu limpei só por dentro mesmo as gavetas e assim do lado e aqui em cima assim, ó. Aqui na frente não limpei, tá? Vou limpar só depois. Olha, aqui deixei organizado todas as coisinhas das crianças de fazer mesa posta, de fazer essas coisinhas, né? Olha, eu comprei até na Shein, gente, esses bichinhos de colocar em pão, bolo, essas coisas pra deixar bem bonitinho, sabe? E aqui também os medidor e aquele negocinho de fazer picolé. Esse aqui são porta guardanapos de biscuit. Aí deixei assim, organizadinho dentro das cestas. Aqui nessa última aqui, deixei algumas coisas que eu costumo usar pra colocar as colheres quando eu tô cozinhando, né? Ali é de colocar panela quente em cima, essa forminha aqui de silicone, porta-copo, colocar panela quente em cima também. E aqui são os pegadorzinhos da panela. O móvel aqui, gente, ficou assim. Como eu falei pra vocês, falta limpar tudo aqui na frente ainda, limpar os pegador, né, tudo. E aí aqui por cima também, não limpei nada, só foco só as gavetas mesmo, então foca só nas gavetas. Aí aqui nessa daqui, gente, eu tirei tanta coisa, levei pra minha mãe já, inclusive, que a gente deu uma pausa aqui e fomos lá. Tirei bastante coisa também pra minha tia ali, e tem uma sacola, depois eu vou tentar mostrar pra vocês. Ó, aí aqui eu deixei todas as minhas colheres, né, minhas coisinhas de cozinhar,
Aí aqui as facas, saco de coar café, enfim, minhas espátulas e as colheres, conchas, deixei nessa primeira gaveta. Aí aqui na segunda gaveta deixei todas as coisas também assim que eu uso bastante no dia a dia. E o que eu não usava, gente, eu tirei tudo também, tudo, tudo mesmo. Aí ficou assim, essa daqui. E indo pra essa daqui também, que é um gavetão, eu deixei as tábuas de cortar. E minhas vasilhas também, que eu uso muito no dia a dia, escorredor também. Essas aqui de fazer café, né? Enfim, de ferver água. E deixei aqui nessa gaveta. Peguei algumas coisas também e dei uma limpa nessa gaveta aqui. E tirei bastante coisa, gente. Essa gaveta ficava ali e tava super cheia. Se vocês vissem o jeito que tava, de bagunça, de coisa que tinha anos que não usava ali e nem prestava mais também. Até coisa quebrada tinha guardada, gente. Eu peguei e tirei o que prestava ainda, tirei, né? E os que não prestava já coloquei pra descartar, pra jogar no lixo. Aí deixei aqui só as coisas que realmente são usadas frequentemente, né? Então é isso. Aí ficou assim, gente, as organizações das gavetas. Gente, olha só. Essa sacola aqui é gigante e eu separei ela cheia de coisas pra dar pra minha tia. Ó, tem coisa aqui em cima. Tem mais coisa aqui embaixo, bastante coisa. Aí também até separei alguns trilhos de mesa, alguns paninhos também, algumas coisinhas aqui. E aí, ó, olha o tanto. Ui, tá pesada também. Tem bastante coisa, gente, bastante mesmo. Faltou energia, né? E aí, o bando bonitão, Josivaldo, meu irmão, mas minha cunhada, vão fugindo pra onde tem energia. E nós, acabou a água lá em casa, viemos tomar banho aonde? No rio, no rio. Todo mundo veio tomar banho no rio, gente. Só que daí a gente veio, levou uma cambada pra casa, né? Que lá na mãe também faltou. E aí, minha filha, ó, agora é a nossa vez tomar banho. Gente, 10h18 da noite. É, minha filha, aqui é realidade, amigos e amigas. E o sabão pegou. Tá aqui, ó. Aí trouxemos o sabão, sabonete. E assim, gente, voltar aos velhos tempos, né? Porque antigamente era assim que a gente tomava banho, minha filha. Né? Nosso chuveiro sempre foi um rio. Então, nada de estranho pra quem já viveu isso aqui um dia, né? It's the same old sound in the same old town. I wake up early with a sigh. Gente, já tomei banho. Aí dei banho no Telzinho, né? Que vocês viram. Agora o mozão tá ali, ó, tomando banho. Eu não aguento. Ai, meu Deus. O Telzinho nem reclamou, gente, da água. Mas tá tão gelada. Meu Deus do céu. Vocês nem imaginam quanto isso aqui tá gelado. E todo mundo tomou banho, gente, de rio hoje. Sério, porque, né? Faltou geral energia até lá pra mãe. Então, viemos pra cá. E, gente, olha, eu tomara que chegue, porque lá em casa é tão quente. E é isso, gente. Agora vamos pra casa, né? Gente, segundo dia, dois dias completinho, sem energia em casa, sem água. Aí eu vim aqui com a mãe lavar a louça no rio, trouxemos uma tábua. E agora vamos lavar a louça, gente, porque lá na manhã o Giral tava topetado de louça pra lavar. Não dava mais pra aguentar, não. Fica, tava até ficando com um cheiro ruim. Daí a gente veio lavar aqui no rio, no tubozinho, né? E aí vamos lavar aqui rapidinho, porque também já tá escurecendo. E olha o tempo de chuva que tá. Que é de mãe. Olha a garça lá, gente. Tá vendo a garça lá, ó? A garça? a garça. Diz que tá olhando pra minha cara falando. Ó, aí, ó. Olha aqui o jeito que tá, ó. O porta-mala. Lotado de louça. Agora a gente vai lavar. Rapidinho aqui, porque senão
Além da gente passar a noite aqui, a gente vai levar um banho de chuva. Aí eu vou gravar aqui um pouquinho pra vocês, tá? Maybe I was confused, or did you feel it too? Enough room is suddenly just felt like it was me and you. Cause I forgot about your friend, what's his name again? I really can't recall a single thing of what he said to me. It was just like waking up from a fever dream. When I found out that you have someone else and that she knows about me. What a waste on such chemistry. But if we could fuck the rules, you would be with me. If I'm not supposed to think about you like this, then you could cut myself loose, but I hold on to you. Now I'm in your city, wasting time. Oh God, I wish you knew. I hate being in between. I wanna make a scene, still hoping for you and me. Wondering what could have been. It was just like waking up from a fever dream. When I found out that you have someone else and that she knows about me. What a waste on such chemistry. Por aqui, já escureceu e ainda continua lavando a louça porque não deu tempo de acabar antes de escurecer. A gente já veio tarde, né, mano? A gente veio, era 5h40, aí teve que arrumar aqui a tábua, aí colocar a louça aqui, aí pronto, minha filha. Tinha muita louça, porque desde 11 aqui, né, lavado louça, lá na mãe, né? Lá em casa é que não tem muito, porque a gente deixa as coisas lá na mãe, bem, graças a Deus. Lá em casa tem só um copo e um coador sujo. Tem que lavar isso. Graças a Deus, gente. Que pelo menos ainda tem ainda meu povo pra vir me ajudar ainda a comer em casa. A comer e a lavar a louça, né? Que é o mais importante, é lavar a louça. Eu não fico simplesmente sozinho. Todo mundo tá reunido comigo na hora de jantar, almoço, café, tudo. É que já tem a pernilonga aqui, ó. Já tá acendendo? Já tá aceso, mas não tá dando conta, não.
Gente, ela gera e ela descongela, por aqui, ela continuamos sem energia, sem água. Estamos por aqui pela mãe. A mãe tá fazendo farinha, mas o pai... A última fornada já tem farinha no leite também, ó. Todo mundo aqui. Gente, e o sacrifício pra fazer farinha sem água? Sabe pra buscar lá no rio, mãe, foi? Ou não? Não, eu joguei a água da garrafa. Das garrafas que a gente trouxe ontem à noite. Foi, gente. Só acho que ontem à noite, cara, a gente foi lá na vila. A gente comprou um galão de água pra beber, porque nem água tinha pra beber mais. Banho a gente tá tomando no rio e também lavando louça. E até pra trair pra casa, a gente encheu um monte de garrafa e trouxe aqui pra mãe ontem. Mas tá complicado, cara. Mãe e meu pai tava contando agorinha que a galera foram lá fazer uma... Foram lá em frente ao Equatorial, né? Fazer umas coisas, a gente vai lá ver se vocês já estão lá no local do... Onde quebrou o fio, vocês estão lá arrumando mesmo. Senão a gente vai ter que ir lá de novo, já já. Fazer um barraco lá, 3 dias, gente, sacanagem, 3 dias. Todas as casas tá... Tem criança... Praticamente todo mundo, praticamente não, todo mundo sem água. Minha tia, minha cunhada lá do lado não tem. Todo mundo indo pro rio. E uma é. Comida estragou nos barzinhos. É. É o maior sacrifício do mundo. Tem também uma senhorinha de idade ali também, que não pode ficar sem energia. Tá lá 3 dias, não sei nem como é que tá se virando, cara. É complicado, viu? 3 dias, gente. 3 dias. Faltou quando? Hoje é sexta. Faltou quarta-feira, não foi? Quarta não. Quinta. Terça. Terça-feira. E hoje é sexta já. Sexta-feira, gente. Olha só. É muita sacanagem. Né? A gente veio aqui na manhã agora. Vai terminar aqui, minha filha, ó. E pro rio tomar banho. Porque é o jeito. Que não tem outro jeito. Todo mundo. E sorte. E graças a Deus que tem rio, né? Pra gente tomar banho, pra gente lavar a louça. Não é pertinho, mas a gente vai. Antigamente tinha um outro poço aqui que puxava no balde, só que daí... Entupiu, foi, menino? Entupiu, né? Foi, caiu, tem que limpar de novo pra poder continuar de novo. Se eu quiser lá ir de novo por causa que o pau que tinha lá, já não caiu aí. Teu pai não derrubou mais o pau, tá lá em cima. É, pois é, gente, aí agora a gente vai ver. Aí a gente vai ver se os pessoal que foram lá cedo deu certo, pra ver se eles estão lá arrumando. Se não, a gente vai lá. Aí é isso, deixa eu mandar pra vocês, ó. Aqui já tá quase pronta essa fornada de farinha. E aí aqui, já saiu uma fornada, gente. Tá quentinha. Ó, e amarelinha também, acho que não dá pra vocês verem. Tá bem amarelinha, gente. E olha que aqui não tem tintura não, tá? É só a farinha mesmo. Está bem sequinha mesmo. Mas tá quente ainda. Não pode comer quente, dá dor de barriga. É isso, gente. Pensa na luta. Pensa na luta. Aqui de novo, né, pra ver se o pessoal tava aqui da Equatorial. Ontem quando a gente veio aqui, tá vendo aquela árvore ali caída? Tava toda, totalmente jogada ali pro, aqui pro meio, olha. Aí hoje a galera já tirou, até porque é estrada de muita gente, porque tem povoado pra cá, tem povoado pra cá. E olha, foi bem, cadê o poste? Olha o poste bem ali, ó, tá vendo? Não sei se vocês conseguem ver, mas o fio tá assim, ó, jogado. Aí a ponta dele tá por aqui. Deixa eu ver se eu consigo achar pra vocês. Foi aquele pau lá que caiu em cima e não tava nem chovendo não, gente, no dia. Acho que foi vento mesmo, acho que o pau tava podre no pé, sei lá o que aconteceu. Na verdade foi, ó, rachou bem, não dá pra vocês verem não, lá. Bem assim, ó. Tá vendo, ó? Bem ali laranjadinho, então é lá, ó. Tá rachado o pau pra cá. E cadê? Deixa eu ver se eu acho o cabo, a ponta do fio. Aqui, ó, se eu fosse uma cobra, tinha me mordido. Olha aqui, ó. Tá vendo, ó? A ponta do fio aqui, ó. Quebrada.
Aí ficamos aqui, ó, sem energia. E tem mais, é só uma rede, é só um fio mesmo que leva a energia pra lá, ó. Tá vendo? Vou fui ali virar a curva do carro, porque aqui apertado não dá, vou lá na frente. Ó, e o fio tá jogado aqui no meio da estrada. Ai, gente, é difícil, complicado. E aí, meu pai falou que os pessoal mais cedo foram lá, né? Foi tipo uma grevezinha, não sei se eles foram. Agora a gente vai voltar, a gente vai passar, encostar lá perto das casas lá e vamos perguntar pra eles o que eles falaram, né? Aqui eu acho que não foi eles que limparam, não. Não, certeza que não. Foi o pessoal mesmo daqui mesmo pra passar. Que ainda agora também tinha um carro também que veio entregar tijolo pra cá, material de construção. E era pra cá que ele tava. Ó, pau que rachou. Ó, foi lá, ó. Tava realmente podre mesmo. Acho que foi um vento, deu um vento forte, ó. E rachou e caiu pra cá, ó. E o fio, ó, no meio da rua. No meio da rua, no meio da estrada. Aí agora a gente vai perguntar ali pro pessoal ver o que eles falaram. Dependendo, a gente vai ir lá de novo. Pode estar quente deles pra eles fazerem, gente. Porque desde quarta-feira sem energia, cara. Desde quarta-feira, hoje é sexta-feira já. Então bora. Bora, amor! Graças a Deus, ali o carro da Equatorial ali atrás, olha. A gente tinha ido atrás, chegou bem ali, a gente viu a galera voltando. Foi a galera. Carro, moto, gente, carro lotado. E agora eles vão passando, ó. Finalmente, cara, finalmente. Eles estão indo lá arrumando. Até doida, é. Um dia vai, gente, mais três, igual a gente tá. Misericórdia, não tem como não. Agora sim. Meus amores, por aqui, finalmente temos energia, temos água novamente, graças a Deus. Gente, foram 3 dias sem água e sem energia. Por que ficamos sem água, né, gente? Porque, gente, automaticamente, se faltou energia, não tem como ligar a bomba, né, que puxa a água para a caixa d'água, que é via energia. E aqui, a maioria do povoado usa poço artesiano, que automaticamente precisa da bomba para levar água até a caixa d'água, né? E aqui lá na mãe e aqui nas outras casas também. A nossa sorte é que por aqui a gente é rodeado de rio, né? Então a gente tomou banho, lavou louça no rio. Foi muito gostoso também, gente. Apesar do sufoco, né? Muita gente perdeu muita coisa, estragou bebida, tipo, nos barzinhos, estragou bebida, estragou mistura, né? Essas coisas, gente. Então... foi sufocante por essas partes, mas assim, gostoso que a gente, né, eu, minha mãe, enfim, podemos relembrar os velhos tempos e é tão gostoso, né, a gente até postei um vídeo pra vocês bem legal lá no Instagram. E aí mostrei também pra vocês um pouquinho do meu pai fazendo farinha, mas minha mãe, farinha gostosa e maravilhosa, gente. E aí eles sempre fazem, né, só que nunca mais eu tinha mostrado pra vocês, já mostrei outras vezes aqui, mas não tinha mostrado mais. Tiveram que se virar também nos 30 pra fazer farinha, porque fazer farinha sem água, gente, misericórdia. Eu não conseguiria, porque eu tenho uma mania de qualquer coisa que eu faço, eu tenho que estar lavando minha mão. Mas assim, gente, vencemos. Foi complicado e ao mesmo tempo foi gostoso, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Automaticamente não pude finalizar a faxina da nossa cozinha, porque faltou água, faltou energia, não podia arriscar, né? Mas aí podemos dar continuidade agora para o próximo vídeo, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse. Deixa bastante like, que ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal também. E se é novo por aqui, não vai embora se inscrever, tá bom? Se inscreve, ativa o sininho de notificações pra ser notificado todas as vezes que eu passar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que eu tô super ativa, postando stories, postando reels legais pra vocês, engraçados também, tá bom? Então me segue lá, esse aí que tá passando na telinha pra vocês. E tá aqui na descrição do vídeo o link também. É só clicar que você já vai direto lá pra me seguir, tá bom? Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!